Colocado a 302. Ok, pronto. Só há dois para repetir. Quantos partiram mais? Partiram dois, o 120 e o 106. Pensar que ia cedo, embora assim, provavelmente vai ser para cá. Vocês vão comer onde? Hã? O quê? Eu já sei, não tenho nome. Porque não consegues trabalhar, não é? Chegamos a caixa e eu venho com o meu mecânico chegar a casa para tirar a caixa. Pode fazer parte do chá,